Tem 26, processo 27.100, 133, 1990, 71. Pedido formulado pela Energia do Leste SA, Enerleste, de pagamento de indenização pela extinção da concessão da PCH Nova Chavantina, localizada no município de Barra do Garças, no estado de Mato Grosso. Diretor relator, doutor Julião Coelho. Senhores diretores, essa usina foi outorgada em 93 e extinta em 2007. A Enerleste solicita o cálculo da indenização correspondente a valores que ela investiu. E o fundamento do voto é simples. O pagamento de indenização pressupõe reversão. E no caso, a fiscalização foi a campo e identificou que não há bens reversíveis. Há tão somente benfeitorias no local realizadas para que houvesse o início das obras, as quais acabaram não se iniciando. Então, com base nisso, eu apenas tenho uma divergência. A Procuradoria sugere que a gente defina que o eventual novo empreendedor indenize as benfeitorias realizadas pelo empreendedor que teve sua concessão extinta. E eu penso que isso não é matéria para a gente tratar, que isso vai ser objeto de negociação entre os particulares ou definição em eventual valor de desapropriação pelo judiciário. Do exposto, considerando que consta do processo 27.100.000133 de 90, voto por indeferir o pedido formulado pela Enerleste de pagamento de indenização pela extinção da concessão da UHE, denominada PCH Nova Chavantina. Eu voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Tu decidiu por indeferir o pedido formulado pela Enerleste, pagamento de indenização pela extinção da concessão da UHE PCH Nova Chavantina.